Boa noite. Boa noite, dona Luciana. Você está sozinho? É, eu mandei os outros para casa. Eu gosto de trabalhar sozinho de noite. Bravo! Não é um homem vulgar. Gosta da solidão. É melhor a senhora não ficar. Está bem, Gilberto. Se eu perturbo. Desculpe, dona Luciana. Não é por isso. É que eu estou sozinho e... Ora, Gilberto, você não me conhece. E o que tem isso? Ou você pensa que eu sou uma mulher que se perturba quando se encontra só com um homem qualquer, numa casa vazia? Bem, mas eu não queria dizer isso. Ora, continue o seu trabalho, Gilberto. Nada. O que é que você está fazendo, hein? Um vaso, é.